funcionários estão digitando esses números, então é sempre assim, atualizado. Nosso município, ele está sempre muito atualizado. Aconteceu, ele é notificado. Aí, em relação ao clima, a gente sabe que o preto é muito quente. E... não só no nosso município. Bom, agora com essa mudança climática, isso tende a diminuir? O próprio ciclo do mosquito, no inverno, você tende a ter a seca e você tem a parada dos criadores. Então você tem uma diminuição da própria doença. Qual que é a principal dificuldade que você tem? Olha, é a entrada na casa dos mosquitos. E 80% do solo. Obrigado pelas informações. Carla? Obrigada, Guilherme. A semana toda foi do sol. Vim. Sigue, sigue, sigue. Ó, chegou, tá pronto, tá pronto. Ligue seu mingauzinho de farinha light. Gostei, tá muito bom, Paps, obrigado.